Bom dia, contrabaixo. Esse é o baú do Pixinga, né? O assunto hoje é baixo e batera. Roda a vinheta. Certo, bom dia, 11 horas, é a gente. O assunto hoje é baixo e batera. Baixo e batera é muito importante para qualquer tipo de gig e qualquer tipo de estilo musical também. Tem que existir uma conversa. Eu tenho a minha maneira de pensar, de sempre prestar muita atenção no batera. Porque é super importante ficar junto. Tem umas formas de baixo com o bumbo, baixo sem o bumbo. Então tem várias maneiras de você fazer um groove. Mas para dar certo tem que ter generosidade, humildade e você perceber que o teu amigo está tocando. O teu baterista. E o batera, na minha opinião, também vice-versa. Tem que prestar muita atenção no baixista. Então, eu tive o privilégio de tocar com grandes bateristas nessa minha trajetória. Um dos primeiros, meu, foi demais, que vai dar uma opinião para vocês aí, toca muito, tem uma carreira maravilhosa, meu brother, Albino Infantozzi. Fala aí, Albino. Bom dia, contrabaixo, sou Albino Infantozzi, baterista, e estou participando do Baú do Pixinga. Bom, ele me pediu para falar sobre groove de bateria e contrabaixo. Geralmente, assim, eu vou contar uma história, por exemplo. Em 78 eu trabalhava na noite com o Luiz Melo, tecladista, e o grande Nico Assunção. Uma questão de linguagem. Os grooves, às vezes eles vinham com contrabaixo acústico, e às vezes vinha com contrabaixo elétrico. Ele era muito influenciado pelo Pastores. Bom, quando o baixista dá muita subdivisão, muito rápido, realmente eu faço uma cama, faço alguma coisa para estabilizar a performance dele. E ao contrário, quando eu sou sideman, por exemplo, com o Pixinga, com o Gessé, às vezes quando ele dá muito slap, eu recolho. E quando eu faço muita ghost note, o que faz o baixista? Dá nota longa. Basicamente é isso. Valeu, Pixinga! Pessoal, esse é o Albino, super músico. Na década de 90 eu conheci um batera que era um garoto, que hoje é um dos maiores bateras do mundo, né? E é brasileiro, que é o Cuca Teixeira, sou fã dele. Cuca também vai dar uma dica para vocês. Bom dia, contrabaixo. Eu sou o Cuca Teixeira e estou participando do Baú do Pixinga. É o seguinte, para mim um groove de bateria e baixo se dá quando essas duas figuras conversam, dialogam uma conversa com as mesmas palavras, sabe? É uma coisa de se tocar junto. Eu acho que é importantíssimo para um baixista ele conhecer as subdivisões, né? Eu acho que para um batera é obrigação conhecer as subdivisões. Para o baixista também, eu diria, né? Também tocar um pouco de batera para saber como é a manulação, né? Principalmente de entender um batera, já sacar o que ele está tocando. Mas eu acho que a subdivisão é a coisa mais importante, tanto no straight, né, na semicolcheia simples, que seria o nosso caso, né, os ritmos latinos, brasileiros principalmente, mas também o shuffle, né, a questão do jazz, do funk, do black music. Para mim, tudo isso aí é meio ligado, tá tudo junto. Certo, Pixinga? Obrigado, querido. Super honra. Grande abraço. Obrigado, Cuca. Sou seu fã, hein? Arrasando sempre. O próximo batera é um batera bem brazuca, mas também que toca fusion, toca funk, latino, ele é versátil. Ele teve uma experiência muito boa tocando no Zimbo Trio. E esse cara tem muita categoria. Fala aí, Pércio. Bom dia, contrabaixo. Eu sou o Pércio Sapia, professor de bateria, músico, e estou participando do Baú do Pixinga. E ele me incumbiu de falar sobre o groove, baixista e batera, como é que a gente trabalha junto, né? Com o Pixinga é fácil trabalhar porque o Pixinga toca de uma forma muito rítmica,
Então eu penso nele batendo o dedão no bumbo, penso ele fazendo o slap na caixa, então a gente vai junto. Mas tudo isso só acontece e só dá certo porque a gente toca na mesma pulsação, exata mesmo. Essa coisa de tocar junto, de pulsação, é muito importante para criar uma plataforma para os outros músicos tocarem em cima, certo? Outra coisa muito importante é o fato de você ouvir o que o baixista está tocando e ele te ouvir também, né? Música não existe sem um ouvir o outro. É uma conversa, é um diálogo. Então, se eu estou tocando meu bumbo aqui, ele está fazendo o dedão dele lá, se eu estou fazendo a minha caixa, ele está aqui. De repente, ele me dá uma ideia e eu, dentro dessa ideia, compro essa ideia dele e vou junto com ele fazer a coisa. É que tocar com o Pixinga é fácil. Quem tocou com ele sabe, né? O groove é tocar no tempo, na pulsação, junto exatamente com o baixista e comprar a ideia do groove dele, da divisão que ele está fazendo. Pom, pé, pom, tom, pé, pom, pá. Eu acabei de cantar um groove de batera. Tum, pá, tum, tum, pá. É isso aí. Pixinga, um abraço e fique em casa. Pércio, obrigado. Muito generoso. O próximo é um garoto, toca muito bem também. Fizemos um som junto, assim, faz uns 4 anos. E é um gênio também. Porpetinha! Fala aí, Porpeta. Fábio Porpeta, meu amiguinho. Bom dia, Contrabaixo. Beleza? Fábio Porpeta na área. Passando aqui para falar um pouco sobre groove de bateria e baixo. Para mim, define um pouco rapidamente, né? Define assim. Batera, ritmo, né? Polirritmias e afins. Contrabaixo, para mim, é o que liga a harmonia a ritmos na música, né? Então, o contrabaixo, para mim, é aquele... É o meio-campista que liga uma coisa à outra. Os dois têm que estar muito bem linkados, né? A harmonia e o ritmo, né? Então, as coisas têm que estar bem linkadas. O contrabaixo faz esse papel. E, meu, é muito louco, porque... O contrabaixo, junto com a bateria, tem que estar o mais linkado possível, o mais groovando possível, o mais sentindo possível. A palavra groove é sentimento. O mais sentindo possível, o mais transmitindo isso para os outros músicos possivelmente, entendeu? Sem forçar nada, sentindo a canção, tocando, sentindo a música, tocando junto, em conjunto. Para mim é isso aí. Groove, baixo, bateria, sentindo, groovando, pulsando junto. Beleza? Fábio Porpeta pro Baú do Pixinga. Tamo junto. Fala, obrigado, Fabinho. Obrigado, Fábio Porpeta. Legal pra caramba a sua participação. Bem, o próximo tem uma coisa especial comigo. Em 1996, eu tive a honra de lançar um disco no Blue Note, Nova York. E quem tava tocando comigo? Cook Stolarski. Olá, galera. Aqui é o Cook Stolarski, batera. Tô aqui participando do Baú do Pixinga. Então, a relação de baixo e batera no groove, para mim, eu penso o seguinte. Antes de mais nada, eu acho que tanto um quanto o outro, dependendo do lugar que a gente está, se uma sala pequena, sala grande, palco, a gente tem que primeiro achar a mixagem, achar a mix entre os dois instrumentos para nenhum encobrir o outro ou descolar. Então, a gente achar aquele volume certo para dar aquela colada. E aí o groove, se já tiver... Às vezes o estilo de música já pede aquele groove. Não tem muito para onde correr, uma balada, uma música cantada. Mas normalmente, eu acho que todo tipo de música tem uma clave rítmica que a gente tem que respeitar. Eu acho que se o baixo for um pouco mais busy, a batera segura mais. Se a batera for mais busy, o baixo segura. Eu acho que a grande sacada é quando... O baixo e a bateria se entendem, porque aí o resto fica tudo bom. Fala, Nuno. Obrigado, hein? Obrigado mesmo. Muitas saudades. O próximo batera que vai dar uma dica para vocês é um grande amigo, um grande colega, grande irmão, que é o grande Maurício Leite. Fala, Maurício. Bom dia, Contrabaixo. Eu sou Maurício Leite e estou participando do Baú do Pixinga. E hoje a gente vai falar de groove, de baixo, bateria e baixo.
essa coisa tão importante na música. Quando eu comecei a tocar, muita gente dizia, o bumbo tem que ser colado com baixo. Óbvio, em muitas músicas funcionam, mas acho que o grande caminho é a bateria e o baixo conversar em cima do ritmo primário, o ritmo fundamental, a célula fundamental de cada música, de cada canção. Dessa forma, existe essa conversa, essa amizade entre o baixo e a batera, preenchendo esses espaços. Luizão Maia e Paulinho Braga mudaram o samba. Steve Gadd e Tony Levin tocando com Paul Simon. Música pop e criaram grandes levadas lineares, coisas que parecem confusas, mas funcionam. James Brown, A Grande Lição, uma música dançante, onde você olha com calma as escritas de bateria, elas são todas deslocadas, elas estão todas, parecem muito complexas, mas fazem o som acontecer. Tower of Power, Rocco Prestia, Dave Garibaldi, Tony Williams, Ron Carter, grandes cozinhas, grandes baixistas e bateras que conversavam e faziam o groove acontecer. É isso aí, o baú do Pixinga. Valeu, Maurício, um abração, time out. E a gente tocando no YouTube no meu último show no Belenzinho. Pessoal, é só conferir. Bem, agora vem a família. Eu toco com esse cara, que é um grande músico, grande batera, Berkeley, Julian, New York, que é o meu sobrinho querido, que realmente é sobrinho mesmo, pessoal. Casou com a minha sobrinha, que é o Giba Faveri. O Giba, não tenho o que falar do Giba, o Giba é um meu grande parceiro. Meu, gravou tudo comigo. Vem, Gibão. Vem, sobrinho. Bom dia, Contrabaixo. Eu sou o Giba Faveri, estou aqui participando do Baú do Pixinga. E a questão é a relação baixo e batera. Como é que é um groove baixo batera? Bom, existem algumas maneiras de você conceber um groove de baixo e batera. Mas, essencialmente, a gente tem caixa e bumbo, né? Chimbal, e a gente entra ali numa negociação com o baixista, né? Os principais pontos de apoio dele, por exemplo, tum, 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 você vai com o bumbo ali, tum, pá, coloca a caixa, tum, pá, tum, tum, pá, tum, tum. Aí as notas fantasmas que ele faz, pode ser a nota fantasma da caixa, enfim. Você vai criando aí. Se tiver alguma coisa para fazer de linear no chimbal ou junto, você cria com ele em função também do que ele está tocando. Tá? Então, a gente está super ligado. Baixo batera. Valeu, galera. Obrigado, Gilberto. Um abraço. Gente, eu tive a oportunidade de tocar com um monte de bateristas. Inclusive o Dave Weckl. A minha visão de baixo batera é essa. Um prestar atenção no outro. Eu gosto tanto da batera, eu não sei tocar. 4 anos atrás eu gravei Celso Pixinga e os bateras. Cada faixa aqui tem um batera. Muita gente boa, tá no Spotify. E esse é o baú do Pixinga, né? Queria dizer pra vocês que quero que todo mundo se cuide, né? Álcool gel. E vamos pedir a Deus pra ir embora logo essa porcaria aí. Então, quero agradecer meus patrocinadores. A Onil dos amplis, Guidini Guitars, que é um novo parceiro, Nig Pedais, né? Capcase, que são os cases, Kurt Mangan, é um pessoal que está me dando uma força com as cordas, Mendes Loteria, esse é irmão, fala Mendes, Manu, um abraço, e esse cara que é incrível, Roberto Santana, Teodoro Sampaio, 833, segundo andar, falei direito agora, Roberto. Álvaro da Tango, obrigado Álvaro Mucci. Ricardo Sdei, da Adidas, que me dá todo o suporte. Rafael Neri, que ajuda eu a divulgar meu curso online, que tem aí um curso online, que é o Slap do Zero. E nesse mês e no próximo mês, uma promoção super especial para vocês, 50% de desconto, né? E é isso, produção Rita Kifuri. Edição e filmagem de Milena Cascarelli. Me sigam nas minhas redes sociais. Dá um sininho. O meu curso Slap do Zero. Meu canal do YouTube. Bom, o que eu tenho que falar mais, gente? Ah, eu esqueci. Carter Cabos também. Um outro parceiro meu. Muito obrigado. Queria agradecer o pessoal que participou comigo aqui. Adoro vocês. E fiquem com Deus, hein? Até semana que vem no Baú. Thank you.